Bendito seja o Filho que ressuscitou. Bendito seja o Espírito Santo que está conosco. Bendito seja Deus, filho, casal, querido, Vitória e Robert. Eis um momento lindo. É Ele que põe a mesa para nós, mesmo em face dos inimigos. Nossa taça se enche de alegria, nossa taça transborda. O Senhor é meu pastor. Me faltará. É Ele que nos conduz às águas. Meus queridos avós e pais que já partiram para nós.